caixa de som TRC336. Olá, tudo bem com você? Me chamo Neviton. Estou fazendo esse vídeo hoje aqui para mostrar a potência da caixa de som 336, né? Teve uma pergunta num vídeo perguntando sobre a potência, então vamos mostrar aqui a potência. Mas antes da gente começar, peço aí para você que dê um like, se inscreva no canal, que não custa nada, né? E dá uma força para a gente. E também diminui aí o som se estiver com fone de ouvido, na televisão ou no celular, que ele vai dar o aumento do som vai ser muito grande, né? Só para evitar aí assustar alguém, ok? Então vamos lá, pessoal, vamos ver a potência do som, a caixa de som. E aí, o que vocês acharam? Espero que esse meio improvisado, espero que tenha dado para mostrar aí a potência da caixa de som, a TRC336. Então, peço a gentileza, se você gostou do vídeo aí, dê um like e se inscreva no canal. Se você tiver alguma sugestão aí, alguma dúvida, ou se você quiser fazer também um comentário sobre a sua experiência com essa caixa de som, por favor, deixa aí nos comentários, que o seu comentário pode ajudar outras pessoas a decidir melhor sobre a caixa de som que vai comprar ou tirar outra dúvida, ok? Um grande abraço e até o próximo vídeo. Tchau, pessoal!